Boa noite para quem é de boa noite, saudações a todos. O vídeo de hoje é as previsões para os signos do horóscopo para mês de março de 2023 com a Cigana Leila. Desejo onde você estiver muito boas vibrações, que tudo abasteça você da melhor forma possível, prosperidade também, saúde, muita alegria e harmonia sentimental. Entre em contato para fazer consulta, o número está aí, ó, 5532991848102. Entre em contato, consulta de trabalho. Vai ser espiritualidade amiga, sim, abastecendo você com melhor coisa, condicionamentos bons e, acima de tudo, com rituais que irão fazer diferença dentro dos seus planos e sua vontade. Deixe sua pergunta na seção de comentário. E se inscreva, claro, no nosso canal. Clique no sininho para você ser notificado. Um like é super importante também. Bom, vamos ter as previsões com a Cigana Leila. Vamos lá, vamos começar? Áries, nascidos entre 21 de março e 20 de abril. Você que está próximo de fazer o aniversário aí. Felicidades, muita alegria, paz, tranquilidade a ti, onde você estiver. Vamos lá. Áries, o que tem para vocês? Vamos lá. Março de 2023. Ariano e Ariana vão encontrar aquela pessoa esse mês. A pessoa que ele vai ficar feliz de conhecer, aquela pessoa que vai ser romântico, que vai ter um momento especial, esse mês ele vai encontrar. Pode ser o relacionamento da sua vida. Então presta muita atenção com quem você esbarra. Uau, então vejo o resgate de com quem você está tornando as coisas sempre melhores, né? Claro, tudo pode acontecer, felicidades. Vamos para Taurino, Taurina, nascidos entre 21 de abril e 20 de maio. Felicidades a vocês, vamos lá, vamos ver o que tem para vocês com a Cigana Leila. Vamos lá, para vocês. Cuidado com fofoca, entendeu? Porque quando a fofoca se cria na vida de uma pessoa, ela vai transformando, vai modificando. Quando a pessoa vê, ela tá envolta na fofoca. Muito cuidado. Tem muita gente falando de você, vai chegar no seu ouvido, mas a sua reação, entendeu? Tem que ser uma coisa, mas você não pode ir se vingar e brigar, não. Ignora. Porque se você, quanto mais você jogar gasolina nessa fogueira, mais ela vai acender. Deixa só, isola o fofoqueiro. O que a gente tem a dizer sobre isso? Paz é boa, né? Então sai fora. Geminiano, geminiana, nascidos entre 21 de maio e 20 de junho. Curiosidade, né? O que tem aí para vocês? Vamos lá? Cuidado com amigo falso, aquele que você confia muito, que você pode tomar uma puxada de tapete. Tem duas coisas aqui. Pode ser tanto na vida amorosa quanto na vida profissional. Marcou as duas coisas. Então, pode ser aquela colega de trabalho que você tem, que você confia muito nela, ela pode estar querendo pegar uma vaga e não vai te contar, ou vai passar na sua frente. Ou aquela sua amiga dando em cima do seu marido, você nem sabe. Ou seu amigo dando em cima da sua mulher. Abre o olho. Abre o olho que a coisa não tá boa, não. Olha, o que que a gente pode interpretar disso, entre outras coisas? Poxa vida, né? Que negócio chato pra caramba. Se proteja. Nada como bons rituais antes de sair de casa e da hora que você chegar. Vamos seguir para Câncer, nascidos entre 21 de junho e 22 de julho. O que que tem para vocês? Notícias muito boas vindo para o canceriano. Não são coisas que vão mudar a sua vida, são coisas pequenas, mas coisas que você quer muito, coisas que você está querendo saber, coisas que vão acontecer. Notícias boas vindo para você. É, só tomo cuidado sem contar aquela galera da fofoca lá, mas eu tô percebendo que você está num caminho de luz e boas vibrações. Seja uma boa lembrança, uma cicatriz na vida dos outros, né? Vamos seguir para Leonina e Leonina, Leão, 23 de julho a 22 de agosto. Nasceu nesse período? Você é Leão. Vamos ver o que tem para vocês. Muita coisa vai mudar na sua vida esse ano. Vai ser um ano que vai ter muita modificação. Esse mês vai começar. Vão começar as coisas a acontecerem, as coisas a movimentarem. Antigas crenças vão morrer, coisas novas vão chegar na sua vida. Vai ser um mês de mudança. Olha, Leonino, parabéns para você. Mudar é sempre necessário, muito bom e importante. Virgem, nascido 223 de agosto, 22 de setembro. Quero ver o que tem aí para os nossos amigos virginianos, virginianas, né? Vamos lá? Nossa, que é Leila, março 2023. E... Cuidado, cuidado, cuidado com gente falsa, cuidado com coisas ruins que podem acontecer que você não está esperando, cuidado com falta de sorte, cuidado para você não fazer as coisas
e elas darem errado, às vezes sem motivo algum. Não é um bom, mês bom para você empreender, para você fazer nada. Deixa o mês passar. Porque, sinceramente, isso aqui é um jogo, assim, é falta de sorte mesmo, assim. As coisas estão, que puder dar errado, vai dar. Olha, piadas à parte, se eu sou sócio for de touro, eu acho que você vira pro lado da ponte. Brincadeira, né? Mas é o seguinte, se proteja, busque energias positivas para que as coisas sejam um desafio muito bom. Acima de tudo, as coisas não estão favoráveis, tente ter seus, digamos, procedimentos de defesa e os procedimentos também para que as coisas suavemente fiquem melhores. Vamos avançar para agora para Libra, nascidos entre 23 de setembro e 22 de outubro. Libriano e Libriana, para vocês agora as previsões. Olha, Libra tem um caminho, o oposto do signo anterior, ele está no mês com sorte. Ele está no mês que as coisas estão marcadas para dar certo. Então, assim, principalmente questão de trabalho, de negócio, coisas de rua, coisas que estão mais focados para dar certo. Não é nem tanto na vida amorosa, são mais outros lados. Mas coisas estão marcadas para dar certo. Eu adoro o otimista e adoro também as pessoas que estão com uma estrada de prosperidade e sucesso. É muito bom, eleva, porque contagia de uma maneira positiva. Escorpião, 23 de outubro e 21 de novembro, você nasceu nesse período, é com você agora. Previsões para vocês, desejamos sucesso. Escorpião está com sorte no dinheiro. Então, assim, é o momento de você tentar vender aquela coisa que você quer muito vender e não está conseguindo. É o momento de você investir seu dinheiro. É o momento de você abrir o olho que as coisas estão indo bem para você e vão cada vez melhor. Muito feliz que você esteja nessa energia, nessa vibe positiva, isso é muito bom. Sagitário, nascido entre 22 de novembro e 21 de dezembro para vocês. O que tem? Vamos lá? Sagitário, tem que tomar cuidado com promessas quebradas, com coisas que vão falar com vocês que vão fazer, as pessoas depois não fazem. Então, toma muito cuidado em acreditar nas pessoas que estão te prometendo mundos e fundos porque você não vai conseguir o que você quer. Então, acredite mais em você mesmo, na sua vontade, na sua maneira de agir. Não fique esperando dos outros, não, porque os outros não vão colaborar com você. Recado dado, né? Mas não se esqueça, você tem seus guias, você tem suas afinidades espirituais, você tem a sua consagração sagradíssima para te defender. Apegue-se nela e não abaixe a cabeça para coisas negativas. Passe. Bom, vamos lá. Capricórnio, nascido em 22 de dezembro e 20 de janeiro. Estamos seguindo. Vamos ver o que tem aí para vocês. Capricórnio vai ter boas notícias na vida amorosa. Conhecer novas pessoas, novas amizades, novos interesses amorosos. Não vai levar compromisso nesse momento. Não é um mês que isso vai se firmar. Mas já vai ter muita gente nova entrando na sua vida. O capricorniano vai esbarrar com algum ariano, aquela história toda, sei lá, hein? Aquário, nasceu 221 de janeiro e 18 de fevereiro. Para vocês, previsões para março de 2023. Vamos seguindo. O aquariano vai receber uma pequena notícia de uma coisa que ele está pedindo muito para os guias. Uma coisa que ele está pedindo direto, que ele está pedindo o tempo todo para os guias. Ele vai receber uma notícia boa a respeito disso. É um momento que ele vai ter vai receber alguma coisa que ele está querendo muito. A bênção está chegando. Você pediu, você está tendo. Não esqueça de agradecer, a gratidão é sempre importante. Vamos fechar as previsões agora com peixe. Vocês que nasceram entre 19 de fevereiro e 20 de março, tá fazendo aniversário esses dias, ou hoje mesmo, olha, felicidade, muitas boas energias, que as vibrações positivas te protejam e tenha carinho de todos ao redor. Vamos seguir março 2023, previsões? Muita sorte e proteção espiritual, as coisas estão tomando conta de você, você não precisa se preocupar, que as coisas vão se abrir, os caminhos vão se abrir, as coisas vão se resolver. Uau, parabéns, eu tava até preocupado com alguns que estavam assim, mas que essa energia positiva de alguns signos, algumas pessoas, seja contagiante onde elas estiverem, acima de tudo perante outros, levando um otimismo, uma carga que multiplique cada vez mais a vontade de fazer coisas positivas e os interesses e desejos com que tudo se concretize da melhor forma possível, sendo uma luz, um brilho e acima de tudo um aconselhamento de coisas boas. Vamos pensar sempre positivo e buscar sempre dentro de nós
construir situações que sejam boas lembranças onde você estiver e também para você, bons momentos e boas coisas. Que você santifique cada momento seu com atitudes que realmente façam valer a pena. Tente hoje ser um pouquinho melhor do que você foi ontem e amanhã um pouquinho melhor do que hoje. A sua verdadeira disputa de evolução é com você mesmo, não com o próximo. Você não sabe qual é a lenda pessoal dele. Agradecemos muito a presença de todos. Venham fazer consulta e trabalho conosco. Os números estão aí. 5532-99-184-802 é o nosso contato. Cigana Leiva fez as previsões. Um mês maravilhoso para todos. Tudo de bom. É o nosso desejo para todos. Axé!